Olá, bem-vindo ao meu canal. Eu sou Lucas Piovede e hoje vamos fazer a decoração de um pastel com aplicações e uma rosa que é necessário cortante para fazê-la. Para começar, então, vamos a colorear nossa pasta. Esta pasta de goma que eu estou coloreando, eu pus um pouquinho de rosa com um pouquinho de lila para termos este color. Depois vamos a estirar esta pasta rosa e também uma pasta branca. Vamos a cortar acá, eu vou utilizar dois cortantes de arabescos. Para esta decoração, é importante que você tenha um cortante que seja mais grande e um mais chico para pegarmos uma dentro do outro, sim? Então, eu vou cortar acá com a pasta rosa o cortante mais grande e depois vou cortar com a pasta branca o cortante mais chico e vamos a pegar com um pouquinho de água o cortante mais chico, que é o branco, adentro do rosa, sim? E vamos fazer isso com todas as aplicações que vamos a pôr no nosso pastel. Então vamos a pegar nossas aplicações em nosso pastel, vamos a passar um pouquinho de água e vamos a pegar em nosso pastel, fazendo assim um desenho. Acá você pode cambiar o cortante, não é necessário que seja este que eu estou utilizando, mas é importante que tenha um mais grande e um mais chico para ter esta, como se habla, esta diferença de tamanho e de color, para mirar o color, sim? ¿Sí? Então, depois disso que eu peguei em todo o pastel, vamos fazer nossa rosa. Para fazer nossa rosa, eu vou utilizar uma pasta rosa, sim, ¿sí? Coloreado com o colorante rosa. Vamos fazer um cono, vamos fazer uma bola, na verdade, para sacar as grietas, depois vamos fazer um cono. Depois que eu fiz o cono, eu vou com os dedos assim, a deixar mais estreito a parte de abaixo e vou aplastar para ter uma base para depois começar a fazer nossa rosa. Para fazer a rosa, eu não vou utilizar cortante, sim? Então vamos fazer uma bola para sacar todas as grietas da pasta, depois vamos aplastar na mão, depois que eu aplastei na mão, com um bolicho vamos a passar no borde do pétalo para assim fazer um pétalo da rosa. E com um pouquinho de água vamos a pegar o primeiro pétalo em volta, se enrodeando, acá e cerrando bem o centro acá de nossa flor. Depois disso, vou fazer o mesmo processo para fazer todas as outras os outros pétalos. Vamos a fazer uma bola, vamos depois a fazer um cono, vamos a pôr na mão, vamos a aplastar bem. Depois que eu aplastei bem, eu vou passar o bolígio em borde para que se quede bem fino e depois vou passar o bolígio em meio e depois vou dar como um petiscão para dar um movimento aos pétalos. Vamos fazer isso com 8 pétalos mais e vamos a pegar. Depois de um, 3 pétalos. E depois 5 pétalos. E assim vamos a ter nossa rosa. Acá, em la base, vamos a ter um excesso de pasta. Então, com este excesso, você pode sacar com a tijera. Então, eu vou utilizar a tijera, vou cortar acá o excesso e nossa rosa está lista. Para pegar nossa rosa em el pastel, se você fazer como eu fiz agora, e o pétalo, a rosa, que esté mojada ainda, que não esté seca, pode passar um pouquinho de poner um pouquinho de água em pincel e poner em pastel e pegar a rosa em pastel. Se você deixar a rosa secar, pode pegar com um pouquinho de glacê real sem problema nenhum. E você gostou desse pastel? Queres mais decoração de pasteles? Qual pastel que queres aprender acá em meu canal? Me diga, cara, me deixe um comentário, me deixe um gostei também se você gostou deste vídeo. E você também, se não é inscrito no meu canal, inscreva-se agora mesmo e clique na campanita para receber uma notificação. Todas as semanas estamos acá juntos com um novo vídeo para você.